Muito bem, então vamos para mais um combate. Você acompanhando com a gente no Paradigma Fight Night, direto do Clube Atlético Indiano. Mais uma luta de MMA. Agora temos aí o Alireza Noei, que está com detalhes em azul na luva também, o calção azul, contra o Eduardo Souza, detalhes em vermelho, que está ali com uma bermuda preta. Já começou o Eduardo soltando um bom chute, um bom low kick, hein? Pegou na cabeça, parou, acabou a luta. Pegou a joelhada de encontro, acabou a luta, apagou. O Alireza Noé, ele abaixou a cabeça para tentar entrar nas pernas. Foi pro chute do Eduardo Souza e acabou o combate. Rapaz, 13 segundos de luta. O Eduardo foi entrar ali na queda, baixou demais a cabeça. Aliás, o Alireza, né, foi entrar na queda ali, baixou demais a cabeça, o Eduardo subiu o joelho, aí um golpe de encontro muito forte, o Eduardo já caiu apagado, o Alireza, né, aliás, tô querendo nocautear o Eduardo, né, o Alireza caiu apagado, rapaz, caiu ruim demais, e aí, uma vitória em 13 segundos, espetacular do Eduardo, parabéns ao atleta.